Fala pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui com conteúdo diferente. Vamos mostrar um triciclo, né? Uma moto com motor de carro. Vamos comentar aqui sobre essa moto diretamente de Inhuma, Piauí. Encontrei essa moto diferente aí. Eu digo, não, vou gravar porque tem um som. Ele conseguiu botar um som ali muito interessante, triciclo, né? E com o som é bom, viu? Vamos dar uma analisada nesse som aqui, diretamente de Inhuma, Piauí, minha cidade maravilhosa. Se você é de Inhuma, ou do Piauí, ou do Nordeste, comenta aí. Sou daqui, ou moro fora, mas gosto do Nordeste. Então, vamos lá mostrar essa moto, né? Pode dizer, esse carro misturado, triciclo ali. Bem interessante. Tenho certeza que você vai gostar. Então vamos analisar esse som aqui. Bem, gente, aqui é o som, né? Tem duas cornetas aqui e dois alto-falantes aqui de 6 polegadas, né? Que um subwoofer Triton Bass, né? Eles assim que acho que é 10 polegadas ele. Muito top mesmo. Vamos dar uma olhada aqui no triciclo, né? Na edição eu posso tirar lá. Ó, gente, só na moto aqui. Rapaz, é tudo preparado, viu? Ele diz, gente, que esse triciclo novo aqui, tirando o som, viu? Não tem som, não. É avaliado em, se você for comprar um triciclo desse aqui, é R$ 80.000. Imagina aí, numa moto, cara. Olha a cornetinha aí de uma polegada, né? Não sei porque não dá pra ver o drive, fica dentro da De uma caixa. polegada. Aqui um Rex aqui, né? Alto-falante de 6 polegadas. Toca pra bexiga, viu? Aqui. Pede dar Triton. Triton não, rapaz. Aí é Rex, né? Magno Hã? Rex. Não. Engraçado que ele fez uma caixa bem, é como se diz, parecendo um canudo, né, no caso. Parece que não, mas é isso mesmo. Eu falando aqui com o senhor. Alto-falante bonito, viu? Não conhecia esse alto-falante frontal. Aqui um gravidade. Não dá pra ver quanto é MSE, né? E o senhor também não entende de som, né? Só disso, monta o som aí, fica à vontade pra montar o som. Não pode falar de Alexandre Moraes no canal, não. Nesse canal a gente bloqueia, né? Tem uma maleta aqui em cima, né? Que é Não dessas pode, não. triciclo. Olha o triciclo aí, cara. É grande pra bexiga. Engraçado que esses bancos aqui, cara, ele é de, como se fosse cadeira game, né? Rapaz, Olha um painho aí. Ah, uns 3 mil aqui, ué. Ah, menino, o homem não é fraco, não. muito interessante o som aqui, cara. Agora é que eu tô vendo isso. Motorzão aí de. Ele até fala no vídeo aqui. É de carro, gente, esse motor. Acho também pra carregar isso aqui, cara. Eu já gostaria do Hornet, né? Eu também daí maior banco aqui. Esse Gostei do banco, viu? Parece game, né? motor aqui é de quem, hein? É mesmo. Ah, ele disse que o motor é de Fox, né? Um carro Fox. Motor do Fox. Massa, viu? Que é top, hein? Ele vai ligar, viu, gente? Não se preocupe que ele vai ligar o som. Olha o Já som gastou aí, 100 ó. mil no som. Olha, gente, nesse som tem muita gente que se zanga comigo. Nesse som tem 6 mil e ele falou aqui como é? Aí gastou 100 mil no som. E 7,10. Ô, louco, Meu amigo, quase 7 mil, cara. Nesse som aqui tem muita gente. Não, eu tô... Vem comprar aqui, vem. Vem comprar aqui no Piauí pra tu ver. Olha, gente. Pode dizer 7 mil, né? Por R$ 300. Tá aqui, cara. montado aqui no Paulinho Sonho. Olha, o Paulinho Som, viu? Abraço ao nosso Paulinho Som aí de Valença, Piauí. Se você quiser montar um som, qualquer som, nosso amigo Paulinho Som, que montou aqui, outro show, viu? Valença, Piauí. Quer ligar ele? Pra Fiquei até com vergonha de pedir pra ligar. Pode ser, se puder. Aqui tem um módulo aqui DS800, né? Da Taramps. Um módulo custo-benefício da Taramps, né? Se você quiser economia, Taramps aí, meu amigo. É, tem uns preços legais, viu, cara? Todo lugar tem Taramps, né? Você já percebeu? Todo lugar tem Taramps. Aqui um DS800, dá até aqui um 400, né? E um processador aqui. Processador aqui. Esse bichão aqui não faz queimar o som, que regula. Ali uma fonte usina também, né? E ligou o som. Bateria. Bateria aqui deve ser de 40, essa bicho. Acho que deve ser de 40, né? Tá aqui, 41, 45 aqui, mas não sei. Achei pequena. Mas o som é pequeno, né? Olha o som do homem aí, rapaz, é massa, viu? E ele anda no meio da rua lá da rima de boa, cara. Todo mundo para pra olhar, né? Olha o. E o homem é Bolsonaro aqui, viu? Só no controlezinho. Rapaz, tem um cor desse aqui, você pode até ir pra qualquer lugar, cara. Mas é caro, viu? Dizem que um triciclo desse aqui, R$ 80.000. Tô parando aqui porque dá direitos autorais, viu, gente?
o bichão toca legal, cara, esse aqui. Só que é subwoofer, né? No subwoofer não vai tocar tão legal. Mas se fosse um woofer aqui pra tocar lugar aberto, era melhor, né? De longe você não sente muita pressão, né? Se fosse um woofer, acho que tocava mais. Diferente, viu, cara? Você tem um rotato, tem um triciclo, comenta aí, babai. Rapaz, é grande demais isso aqui, cara. É quase um espaço de um carro, rapaz. E ele falou que, gente, que manda fazer, né? Isso aí não tem lá na loja feito, não. Manda fazer por encomenda. Olha o tamanho do pneu aqui. Aqui é um pneu do Hilux, rapaz. Não é pequeno, não, viu, gente? Mas é perfeita, viu? Rapaz, ele fica... Ele fica cuidando desse triciclo lá, cara. É um homem cuidadoso, viu? Tem todas as informações aqui. Tem até GPS aqui, cara. Botar o celular, tem tudo aqui. Tem coisa aqui que a gente nem percebe, cara. Top, viu? Olha, falha tanto. Agora essa roda aqui é grande, viu, cara? E pena que ele não andou, né? Eu pedi vídeo pra ele depois, parece que ele não viu a mensagem. Vídeo dele se ele tivesse ele andando, né? Tá aí o som aí com alto-falante da Triton, o médiozinho aqui da Rex e os modos aí da Taramps. Taramps. Top, top, top. Parabéns aí ao proprietário, né, do som aí. Show demais. Se você gostou desse conteúdo, a gente tem que trazer tudo. Eu vi lá, né, fica na beira da estrada de Inhuma, né? Se você passar por aí uma, se você vir de Picos, aí do lado direito, se você quiser tomar café, almoçar, acho, não sei se tem janta, mas você pode, pensa uma delícia de comida, cara, bem feitinho, e você pode ver essa motona aqui, cara, respeitável. Parabéns aí, proprietário aí. Deus abençoe. Se você gostou desse conteúdo, comenta aí, que é muito importante pra gente trazer mais vídeos desse conteúdo diferente, né? Até o próximo vídeo. Que é pra ver,